Bom dia, eu sou o Sullivan França e estamos iniciando mais um Foco e Gestão aqui na Record News. Em princípio, qualquer pessoa pode se tornar um líder. Bill Gates disse que, ao olhar o próximo século, os líderes serão aqueles que capacitam os outros. Já o escritor mexicano Otávio Paz disse que, se os líderes lessem poesias, seriam mais sábios. O que um candidato a líder precisa ter é disposição para desenvolver qualquer habilidade fundamental para assumir o posto de liderança independente da personalidade, seja ela tímida, extrovertida, generosa ou até agressiva. Liderar é uma habilidade e pode ser desenvolvida e estimulada. O que determina um bom líder é o nível de responsabilidade que se dispõe a assumir perante a empresa. Em síntese, o líder é responsável pelo desenvolvimento dos profissionais e precisa saber agir para alavancar os negócios. O tema liderança vai conduzir todo o Foco e Gestão deste sábado. Afinal, quem pode ser líder? Você vai ver daqui a pouquinho em nossa reportagem. As organizações buscam de maneira constante diversos meios para desenvolver capacidades e estimular o aprendizado e o autoconhecimento dos seus colaboradores. Uma das formas mais eficientes e objetivas de garantir crescimento acontece hoje com os processos de coaching dentro das corporações. O coach é um profissional capacitado para despertar o melhor das pessoas e a partir do diagnóstico de seu perfil comportamental e da sua avaliação de competências. Do reconhecimento e da valorização de seus atributos e da fixação de metas muito bem definidas. Na segunda reportagem de hoje, vamos entender como acontece o coaching dentro de uma empresa. De segunda a sexta-feira, eles se vestem formalmente. Geralmente, os homens usam terno e gravata. As mulheres, terninhos bem comportados. Alguns diriam até que eles são bem conservadores. Como dizem por aí, o hábito não faz o monge. E esses engravatados podem não ser tão caretas assim. Um pode ser roqueiro, ou praticar esportes radicais, ou ainda ser um amante de velocidade sobre duas rodas. Nós vamos mostrar hoje líderes que também podem ser bem descolados fora do trabalho. Eu acho que todos vocês conhecem o M&M, aquela bolinha de chocolate à venda em todos os supermercados. Muitos certamente já provaram ou compraram para os seus filhos. Mas você já imaginou como seria trabalhar numa incrível fábrica de chocolate? Hoje nós vamos receber em nosso estúdio a diretora de recursos humanos da Mars Brasil, Simone Karpinskas. A Mars é uma empresa americana criada há 135 anos e fabrica algumas das marcas mais fortes em alimentos em todo o mundo, tanto para pessoas, como o chocolate M&M's e o Twix, quanto para o seu animalzinho de estimação, como o Whiskas. A empresa aposta muito na capacidade do seu programa de estágio para revelar talentos. Eu acho que o maior desafio que a gente tem hoje é como é que a gente mantém os talentos engajados, os talentos entregando aquilo que o negócio precisa e principalmente olhando para o futuro, né? Então, assim, como é que você olha o que eu vou precisar no futuro e preparo essas pessoas para que a gente possa chegar lá? Ele é futurista e divertido. Eu estou falando do nosso quadro Giro no Mundo. Vamos ver as ideias mais inovadoras que andam ganhando forma por aí afora? Museu das Ideias Erradas. Foi criado na Suécia um museu muito diferente. Trata-se de um museu de invenções que nunca deram certo ou que nunca decolaram. Entre alguns objetos estão o Ford Edsel, um dos maiores fracassos da indústria do automobilismo, o Apple Newton, o Google Glass e uma cópia do Windows 8. Uma estranha máscara rejuvenescedora e até um jogo de mesa lançado por Donald Trump. A intenção do museu, de acordo com o seu curador, é fazer com que as pessoas aprendam com os projetos que não tiveram sucesso para fazer melhor no futuro.
Se o museu conseguir mesmo reunir todos os inventos que deram errado, pode se tornar um dos maiores e mais populares do mundo. E interessante essa ideia de usar aquilo que deu errado para inspirar inventos melhores e que sejam bem-sucedidos. Com o perdão do trocadilho, tá aí um encontro de errados que pode dar muito certo. Planetas habitáveis. A Agência Espacial Europeia autorizou o lançamento de um novo observatório espacial para buscar planetas habitáveis fora do Sistema Solar. A missão Plato vai tentar descobrir quão comuns são os planetas parecidos com a Terra e recolher dados que possam responder se o Sistema Solar é incomum ou até mesmo único no cosmos. A sonda será lançada ao espaço em 2026, segundo os projetos da agência. LISA no espaço. Outra missão aprovada pela Agência Espacial Europeia é a LISA, composta por um trio de satélites cujo objetivo é detectar ondas gravitacionais no espaço. Os sinais, previstos por Einstein, foram registrados pela primeira vez em 2015 com um custo de 1 bilhão de euros. A LISA tem previsão de ser lançada em 2034. As ondas gravitacionais funcionam como uma espécie de nova janela para o universo e pode ajudar os cientistas a desvendar eventos misteriosos como a composição de buracos negros ou da energia de matéria escura. Nesses dois casos, podemos citar aquele ditado que diz: quem procura, acha. Mas com uma perspectiva positiva, o Hubble vai ganhar uma turma de companheiros que vai fazer estudos em vários níveis nos próximos anos. Vamos aguardar o show de imagens e, quem sabe, até um tchauzinho de um extraterrestre. Tecnologia amiga. A Microsoft apresentou uma novidade que chamou a atenção por prometer ajudar pessoas que sofrem da doença de Parkinson. O dispositivo provoca pequenas vibrações que distraem o cérebro do usuário, permitindo que ele recupere os movimentos. As pesquisas para doenças como Parkinson e Alzheimer merecem que sejam multiplicadas em busca de soluções que amenizem os sintomas ou mesmo levem a caminhos da cura. O caso do Parkinson é ainda mais dramático porque a pessoa enfrenta a doença plenamente consciente de sua situação. Gadget retrô. Apesar da era do streaming, tem gente que acredita na volta da fita cassete. Na Lituânia, uma empresa desenvolveu um tocador portátil muito pequeno e prático. O cassette player se encaixa em um dos buracos da fita e transmite o som para o fone de ouvido. É recarregável e ainda pode ser preso na roupa. O LP de vinil já voltou e conquista as novas gerações. De 2 anos para cá, um movimento saudosista envolveu a fita cassete que permitiu que as pessoas reunissem as suas músicas preferidas às primeiras playlists. Ou seja, a tecnologia avança, mas há produtos que vão e voltam. Vamos ver se o aparelhinho ganha fãs mundo afora também nos dias de hoje. Tinta elétrica. Uma empresa fundada por estudantes londrinos vende kits de tinta condutora para brincar com a criatividade. Ela é capaz de conduzir energia e substituir um fio convencional. São infinitas possibilidades de aplicação do produto, como desenhar casas que acendem ou pianos que emitem sons por meio de placas. Apesar de conduzir eletricidade, a tinta não oferece riscos. Como a gente viu, até crianças podem brincar com ela. Há também artistas que usam essa tinta condutora no corpo e se transformam em instrumentos musicais. Bem criativa essa ideia. Botão de emergência. Uma empresa criou um aparelho revolucionário de segurança. Discreto e do tamanho de um chaveiro, a ferramenta ajuda a pedir socorro em caso de emergência. Basta cadastrar os contatos de familiares e amigos no aplicativo. Depois, apenas apertando o botão do aparelho, você envia sua localização e avisa que precisa de auxílio. É um bom invento para ser usado por todos, mas especialmente por pessoas idosas. É cada vez maior o número da população de terceira idade
que vive sozinha. Em caso de emergência, seria uma grande ajuda. Livre de glúten. Um aparelhinho vai ajudar e muito aqueles que não podem ou não querem comer alimentos com glúten. O portátil consegue detectar se a comida tem trigo em sua composição. Basta colocar uma pequena amostra e esperar o resultado, que aparece em apenas 3 minutos. Imagina em uma festa ou restaurante, as pessoas tirando esse aparelhinho do bolso e pegando um pedacinho do alimento para testar. Seria no mínimo engraçado. Mas ele tem a sua utilidade, porque tem um monte de gente descobrindo que tem intolerância ao glúten e nem desconfiava. Gostou? Então não saia daí. Nos próximos blocos, temos mais assuntos interessantes para mostrar para você. Daqui a pouco, vamos falar sobre liderança. Será que qualquer pessoa pode ser líder? E eu vou receber aqui no nosso estúdio Simone Karpinskas, diretora de Recursos Humanos da Mars Brasil, a empresa que fabrica o chocolate M&M e a ração Whiskas. O Foco em Gestão volta já já. Não saia daí. A SLAC é o maior centro de treinamento e pesquisa em coaching da América Latina. Com mais de 15 anos de experiência, somos líderes de mercado, com profissionais renomados e metodologia exclusiva. Conquiste sucesso na vida pessoal e profissional com os treinamentos da elite do coaching no Brasil. O Espaço França é o mais moderno centro de eventos da América Latina. Organização, conforto, comodidade e experiência personalizada com sofisticação e requinte para eventos corporativos. O Espaço França conta com 4 diferentes salas. Aqui no Espaço França, o seu evento será realizado com qualidade e sucesso. Venha conferir. Imagine o que você faria se pudesse escolher como começar o seu dia, onde trabalhar. Imagine se você pudesse ter mais tempo, o que você faria? Viva a vida. Vitafine. Estamos de volta com o segundo bloco do programa Foco e Gestão. Você pode imaginar que líder perfeito é aquele que sabe delegar e administrar com agilidade e eficiência. Mas liderança não se resume apenas a isso. Liderança é a arte de comandar pessoas, atraindo seguidores e influenciando de forma positiva mentalidades e comportamentos. Em diferentes situações e grupos, podem surgir um bom líder sem apresentar as características que geralmente são ligadas à figura. Para descobrir quem pode cumprir esse papel, é preciso levar muita coisa em consideração. Vamos ver agora na nossa reportagem? Dentro do universo corporativo, existe uma receita que muitos colaboradores tentam encontrar. Como tornar-se um líder de sucesso? Independente da carreira ou da posição atual, há quase sempre um degrau acima que esses profissionais colocam como meta de carreira. Mas será que qualquer um pode chegar lá? Existem diversos tipos de líderes. No Brasil, pesquisas mostram que houve um crescimento dos visionários, aqueles que pensam em longo prazo. Os autoritários também seguem firmes, sendo o segundo perfil mais popular no país. As diferenças de estilos comprovam que qualquer um pode chegar à liderança. Para conquistar a posição, é só preciso comprometimento e ter a certeza de que vai arcar com seus benefícios e ônus. No fundo, a liderança é uma escolha, é uma decisão. Muitas pessoas escolhem por diferentes motivos, mas o mais importante, o que no final das contas faz a diferença em primeira instância, é a pessoa ter clareza de por que ela está escolhendo ser líder. Porque é trabalho árduo, tem ônus e tem bônus.
mas a gente precisa estar preparado para lidar com aquelas entrelinhas. Além do desejo de se tornar um líder, o profissional precisa saber escutar, colocar sua equipe em primeiro lugar e estimular a diversidade no time. Precisa ainda de autoconhecimento e capacidade de lidar com pessoas. Muitos já carregam essas habilidades no DNA, mas quem não tem essas características pode buscar algumas formas de desenvolvimento e alcançar a bagagem necessária para se tornar um líder de sucesso. Tem muita coisa que você aprende. Treinamentos sobre matemática financeira, sobre como lidar com resultado, mas tem coisas que você tem que querer aprender. E isso faz o papel da liderança ser um papel tão especial. Idade ou falta de experiência em cargos de liderança também não tem tanto peso quanto antes. Para especialistas de mercado, a vivência e a vontade de aprender são muito mais importantes. Experiência anterior, sem dúvida nenhuma, conta. Experiência anterior, seja ela na própria companhia, seja ela fora da companhia, seja ela em outras coisas. Então, quem participa de grupos de voluntariado, quem tem outro tipo de experiência fora do ramo empresarial, também conta, porque você é uma pessoa que vai sendo desenvolvida em todas as atividades que você pode ter na sua vida. Idade não é uma questão marcante, a gente não tem essa definição. Você chegou nessa idade, você está fora, ou você está antes dessa idade, você está fora. Isso não é uma coisa que a gente trabalha na companhia. Profissionais com esse perfil são muito procurados dentro das companhias. Muitas delas investem em programas específicos para encontrar esses talentos e desenvolvê-los desde cedo. Toda forma de treinamento é válida para garantir que o futuro líder esteja apto e confortável para assumir a função. Durante 12 meses seguintes, a gente tem a capacidade de treinar essa pessoa. Seja treinamento em sala de aula, isso é uma forma de treinar, seja participando de um projeto, isso é outra forma de se desenvolver, seja fazendo uma delegação para algum outro país, seja, por exemplo, fazendo um coaching com alguém que é da própria empresa, seja fazendo um coaching externo. Então, hoje, a gente tem diversas formas de treinamento dessas pessoas e a gente segue a orientação para cada uma delas de forma diferente, dependendo efetivamente do que você precisa ser desenvolvido. Mesmo com tanto preparo e cuidado na escolha, existem alguns colaboradores que, ao ocupar a cadeira de líder, percebem que não estavam prontos para o cargo. O medo do desconhecido e a falta de confiança fazem com que muitos desistam antes mesmo de tentar. Mas esse não é o melhor caminho. Como qualquer desenvolvimento de habilidade, quanto mais você pratica, melhor você se torna. E entender que faz parte do jogo, às vezes, errar. Às vezes escorregar, mas nunca desistir, porque você tem um objetivo e você sabe onde você quer chegar. Se ainda assim o profissional não estiver satisfeito com a posição, buscar outras opções para a carreira pode ser válido e trazer tanto reconhecimento e satisfação quanto a liderança. Antigamente a gente só crescia se a gente se tornasse líder, né? Hoje em dia a gente tem um conceito da carreira em Y e N outras possibilidades. A carreira em Y implica que se você prefere o ambiente técnico, ou a especialização daquilo que você faz, você pode sim ter um valor agregado sendo um grande especialista, sendo um grande consultor dentro da organização ou atuando numa consultoria, como é o meu caso hoje em dia. Então você também tem seu valor no mercado e você também pode ser reconhecido por isso. Independente da escolha ou do perfil, o que vale mesmo é se sentir preparado para assumir o posto de líder e ter muita vontade de estar ali. Chegar a cargos de comando exige dedicação, estudo e integração com os outros profissionais. Se essa for sua meta, comece a se preparar desde já. Converse com seu gestor, planeje seus próximos passos e construa sua história. Podemos chegar à conclusão que qualquer pessoa pode se tornar um líder. Mas é preciso muito treinamento e capacitação. Além de mostrar resultados, ter domínio pleno das funções e ser um profissional engajado, um bom líder deve ter qualidades específicas, como honestidade, capacidade de delegar, poder de comunicação, senso de humor, inspirar confiança, mostrar compromisso, manter uma atitude positiva, ser criativo, usar a intuição e ser capaz de inspirar as pessoas. Mas liderar também significa apontar erros e corrigir rotas. Eu tenho o prazer de receber aqui no nosso estúdio a diretora de Recursos Humanos da Mars, Simone Karpinskas. Simone, obrigado por aceitar o nosso convite e participar do Foco de Gestão. Eu que agradeço. Simone, vocês possuem diversas marcas no país, de chocolate a rações para cães e gatos, né? Na hora da contratação de um colaborador, é levado em consideração o perfil dele para uma marca ou produto específico de trabalho? Não. O que a gente faz na hora que a gente contrata para a Mars. Então, o que a gente fala é, a gente tem algumas competências, a gente tem algum perfil que a gente acredita que é o que vai
ter mais sucesso na nossa companhia e a gente contrata para a Mars. Por quê? Porque a carreira da pessoa, a gente chama os funcionários na Mars de associados, a carreira vai ser na companhia como um todo, independente do segmento que ela está atuando. Tá. Simone, vocês, como você comentou sobre o modelo de competência, quais são essas competências, assim, não todas, mas aquelas que fazem parte para todos os colaboradores da Mars? Tá. A gente trabalha com um modelo de competências que a gente divide por níveis, vamos dizer assim. Então, a gente tem quais são aquelas competências para todos os colaboradores, quais são para gerentes e quais são para a alta diretoria. Quando a gente fala nesse nível que você me perguntou, que seria para todos os associados, a gente fala muito de orientação para resultado, colaboração, integridade, confiança. Então, essas são as competências que a gente olha para todos os níveis da organização. E na hora da contratação, elas são levadas em conta? São levadas em consideração. Então, assim, na hora da contratação, você tem que olhar duas coisas, né? Você tem que olhar o perfil técnico, se a pessoa está adequada para aquela função para a qual ela vai ser contratada, mas você tem que olhar muito se ela está adequada à cultura da companhia, que aí entram mais essas competências comportamentais. Então, você olha as duas coisas na hora de contratar. Numa companhia tão grande como a Mars, como que é o trabalho do RH para fazer a gestão de tantas pessoas, principalmente com tantas marcas que vai, como a gente já mencionou, de chocolate a ração para cães e gatos? Eu acho que o grande diferencial é que a gente trabalha muito próximo do negócio. Tá? Então, assim, o RH, para a gente conseguir realmente contribuir e nesse leque de negócios, como você fala, a gente atua muito próximo do negócio. Então, inclusive lá dentro, o RH ele é chamado de copiloto do negócio. Então, o presidente ele tem dois copilotos, que é o financeiro e o RH. Então, o que, que a gente faz? A gente está sempre próximo, entendendo quais são as necessidades para entregar as melhores soluções para o negócio. Então, é o RH estratégico. Sempre olhando para a estratégia do negócio. Sempre olhando para a estratégia do negócio. E quando você, no RH, olha para a estratégia do negócio da Mars hoje, quais são os maiores desafios para a área de RH? Eu acho que o maior desafio que a gente tem hoje é como é que a gente mantém os talentos engajados, os talentos entregando aquilo que o negócio precisa e principalmente olhando para o futuro, né? Então, assim, como é que você olha o que eu vou precisar no futuro e preparo essas pessoas para que a gente possa chegar lá? Então, acho que esse é o grande desafio. Como é que você entende onde eu quero chegar e prepara as pessoas para chegarem lá? Até entender onde está, entender aonde quer chegar e aonde está não é grande desafio. A questão é o preparo dessas pessoas para cumprir essa jornada de sair do estado atual, chegada no estado desejado. Exatamente. Eu acho que o grande desafio é como é que a gente vai preparar essas pessoas, como é que eu vou manter essas pessoas atualizadas, engajadas, para que eu possa entregar a minha estratégia de negócio. E me diz uma coisa, Simone, você tocou num ponto que é muito sensível hoje nas empresas, que é a questão do talento. Uhum. Como é que a Mars faz hoje para identificar talentos dentro da companhia? A gente tem vários processos, né? Uma das coisas que a gente trabalha muito forte são os processos de gestão de pessoas. Então, a gente tem desde o processo de avaliação de desempenho, né? Que é estabelecimento de objetivos, você saber exatamente o que você precisa entregar, como é que eu acompanho isso ao longo do ano, até processos de identificação de potencial, preparação desses potenciais. A gente tem um processo muito forte que a gente chama de Career Roadmap, que é o associado ter muito claro qual é o objetivo de carreira dele, ter as conversas certas para que ele possa se preparar para as oportunidades quando elas aparecerem. Então, eu preparo uma liderança, eu tenho uma liderança forte para que ela tenha a capacidade de desenvolver, identificar e desenvolver os talentos. Exatamente. Agora, como que é o preparo dessa liderança? O que é fundamental para ter uma liderança forte, capaz de identificar talentos e principalmente desenvolver esses talentos? Tá. Hoje a gente tem um programa que a gente chama de Universidade Mars, onde eu tenho programas de formação de líderes muito fortes. Então, assim, desde o primeiro momento em que você é nomeado um gestor de pessoas, você já começa a fazer esses programas de treinamento. Então, hoje eu tenho, desde o início até líderes sênior sendo preparados. Então, um programa formal. Agora, eu tenho também o que a gente chama de plano de desenvolvimento individual, que é o conhecido no mercado como 70-20-10. Então, cada líder tem o seu programa de desenvolvimento individual, né, o seu 70-20-10, onde ele 70% ele vai ter ações que ele vai se desenvolver no dia a dia. 70% é o trabalho on the job. É o trabalho on the job. Então ele tem que ter o quê? Ele tem que ter projetos, ele tem que ter algumas ações que vão ser desafiadoras e vão ajudar no desenvolvimento dele. 20% é através dos outros. Então, troca de experiências. Troca, coaching, você trabalhar com outra pessoa, mentoring. E 10% são esses programas que eu te falei. É a sala de aula, né? A
sala de aula. Essa é uma metodologia muito, muito utilizada nas maiores universidades do mundo, 70-20-10, né? 10% é teoria, exatamente. 20% é a troca de experiência, o colaborador ele aprende muito na troca de experiência, e 70% é o dia a dia. Então não dá para você capacitar muitas vezes se o sujeito não aplica, ele não faz os 70%, que é a maior parte da metodologia. Exatamente. E dentro do RH, a gente tem uma métrica, que é uma métrica de 100% de todos os associados têm que ter o seu 70-20-10 registrado no sistema, sendo acompanhado pelo seu gestor. Então, hoje a gente tem uma média de 98%. O que são esses 2%? São associados novos que ainda não têm o conhecimento da organização para que a gente possa fazer esse 70-20-10. Então, ele tem 3 meses para ele entrar. Mas 98% dos nossos associados têm o seu 70-20-10 completo. Você, desde o início da nossa entrevista aqui, você tem usado o termo associado, né? Muitas empresas usam colaborador, funcionário, e vocês usam associado. De onde surgiu esse termo associado? Explica a origem disso. A gente acredita que qualquer funcionário, ele é um associado da organização também. Ele faz parte dessa organização. A gente só vai entregar os resultados que a gente precisa entregar se a gente tiver os associados com a gente. Então, o termo associado vem justamente daí. Eles são associados da empresa. Eles não são funcionários, eles não são colaboradores. Eles também fazem parte dessa grande organização. É interessante trazer o termo associado porque isso mexe no nível de identidade do indivíduo. Isso. Então, gera uma associação e uma... Dá a sensação de dono, né? Você faz parte também daquela organização. Você acaba implicitamente desenvolvendo essa mentalidade de dono por conta do rótulo, muitas vezes, que você utiliza para chamar o colaborador. Simone, a entrevista está interessante. Não sai daí, a gente vai continuar com esse papo daqui a pouquinho, tá? E depois do intervalo, eu volto com a entrevista com a diretora de Recursos Humanos da Mars Brasil, Simone Karpinskas. Não saia daí, eu volto já já. A Slack é o maior centro de treinamento e pesquisa em coaching da América Latina. Com mais de 15 anos de experiência, somos líderes de mercado, com profissionais renomados e metodologia exclusiva. Conquiste o sucesso na vida pessoal e profissional com os treinamentos da elite do coaching no Brasil. Da América Latina. Organização, conforto, comodidade, experiência personalizada com sofisticação e requinte para eventos corporativos. O Espaço França conta com 4 diferentes salas. Aqui no Espaço França, o seu evento será realizado com qualidade e sucesso. Venha conferir. Imagine o que você faria se pudesse escolher como começar o seu dia, onde trabalhar. Imagine se você pudesse ter mais tempo. O que você faria? Viva a vida. Vitafine. Eu volto a conversar com a diretora de Recursos Humanos da Mars Brasil, Simone Karpinskas. No bloco anterior, nós falamos sobre as competências exigidas aos associados da Mars, o desafio de manter e desenvolver os talentos à Universidade Corporativa da Mars. Simone, você está na Mars desde 2012. O que você acredita que foi a tua maior contribuição nos últimos 5 anos para o RH da Mars? Eu acho que a minha maior contribuição foi justamente fazer essa conexão do que a gente precisava em termos de talentos para a estratégia do negócio. Então, eu assumi o negócio de chocolate em 2012, no momento em que a gente tinha uma nova estratégia de negócio, e eu acho que a minha grande contribuição foi como é que eu fui preparando esses talentos para apoiar esse crescimento do negócio que a gente tem tido nos últimos 5 anos. Como é que se dá dentro da Mars hoje o desenvolvimento específico da liderança? Existe uma trilha, existe um caminho? Como é que é isso e quais são essas etapas? De primeira liderança até o mais alto escalão? O que existe
o processo que eu te falei, que é o processo que a gente chama de Career Roadmap, que é que cada associado, cada gestor, ele tem o seu plano de carreira, vamos dizer assim. Ele tem qual é o seu próximo passo no curto, no médio e no longo prazo. Com isso, você começa a traçar o que ele precisa desenvolver dentro do 70-20-10. Com isso, você começa a ver dentro da Academia de Liderança, dentro do Mars University, quais são os programas que ele precisa participar. Então, assim, se você me perguntar assim, tem uma trilha formal para todo mundo? Não, o que a gente tem são os planos individuais que a gente vai seguindo conforme o seu objetivo de carreira e as suas necessidades de desenvolvimento. O que a Mars faz hoje para atrair quem está fora e para atrair quem está dentro, não querer estar fora, né? Não querer sair? Como é que a Mars trabalha essas duas questões hoje? Eu acredito que a gente trabalha muito na questão da nossa cultura, né? Então, como eu te falei, nós somos uma empresa que ela tem 5 princípios muito fortes e todas as decisões a gente é baseado nesses princípios. Outra grande vantagem da Mars, que eu acho, é a gente é uma empresa muito informal, vamos dizer assim. Se você vai no nosso escritório, nós somos uma empresa que já trabalha globalmente com open office, então nós não temos salas para ninguém, então seja presidente, seja diretor, seja gerente, seja analista, fica todo mundo num ambiente aberto, então a gente trabalha muito a questão da colaboração no ambiente de trabalho. A gente é uma empresa que a gente trabalha com alimentação de animais, então a gente é um escritório, a gente tem um escritório que a gente chama pet friendly, então a gente pode trazer os nossos pets para trabalharem com a gente no escritório. Então a gente trabalha muito essa questão da cultura e do ambiente de trabalho. Eu acho que isso atrai muito as pessoas para virem trabalhar com a gente e ajudam também a gente a manter as pessoas engajadas. Você tocou em duas coisas interessantes que eu vou querer saber das duas, então vamos por partes. Você trouxe essa questão dos princípios, 5 princípios da companhia. Os 5 princípios são qualidade, responsabilidade, mutualidade, eficiência e liberdade. Isso. Esses são os 5 princípios. Qual a importância desses pilares para a gestão do RH? Eu acho que é total, como eu te falei. Esses princípios são os princípios que guiam a nossa cultura. Então, assim, para a gestão do RH é muito importante você estar muito alinhado com a cultura da companhia. É muito importante você ter programas de pessoas alinhadas com a cultura. Então, esses princípios são a nossa cultura. Então, é a base para tudo que a gente faz, são esses princípios. Quando você fala princípios, a gente pode entender que esses são os valores da Mars? Pode. São os valores da Mars. São os valores da Mars. Tá. Fora isso, nós temos ali o modelo de competência, que é aquele que você mencionou, que trabalha o desenvolvimento do colaborador. Exatamente. Tá. Me diz uma coisa, a outra parte que você tocou importante, que eu disse que eu ia comentar também, é a questão, eu participei de um evento com vocês e aí eu tive a oportunidade de conhecer tanto esse termo associado, que eu achei interessante, como eu comentei no primeiro bloco, e também uma coisa que eu achei interessante foi essa questão do associado poder levar o seu bichinho de estimação ao escritório. Como é que funciona isso? Muito bem. É muito gostoso. Assim, a gente, nos nossos escritórios, você pode escolher o dia e você leva o seu pet para trabalhar com você. Então, não é raro o dia em que a gente está no escritório, está fazendo uma reunião e está um cachorrinho ou um gatinho perto da gente. Então, funciona muito bem e o que a gente tem observado é que ajuda muito o ambiente de trabalho, ajuda muito a colaboração, ajuda muito a redução de estresse. Você ter o seu pet com você no seu dia a dia ajuda o engajamento. Então, assim, é uma vantagem enorme e ajuda na retenção das pessoas também. Assim, você vai trabalhar e você está com o seu pet ali do seu lado. Antes da entrevista, nós tocamos nesse assunto, né? E você mencionou que existe um agendamento para que isso aconteça, para que você leve o seu pet pro escritório. Porque eu não posso ter um dia ali, um dia que eu tenho cachorro, eu tenho gato. Como é que se dá isso? Separa só, tem um dia só dos gatos, tem um dia só dos cachorros? Depende das inscrições. Tem uma pessoa que coordena e aí se, por exemplo, no mesmo dia tem um gato e um cachorro que querem ir, essa pessoa fala, olha, mas hoje já tem outro inscrito e troca o dia. Então mas é muito natural. Hoje em dia, por exemplo, eu trabalho no escritório aqui perto da Paulista. Sexta-feira é o dia que todo mundo gosta de levar. E aí as pessoas já se agendam, já se organizam e você já sabe se um vai levar o gato, outros falam, eu deixo para sexta que vem. Então é uma coisa muito natural e já faz parte do nosso DNA, vamos dizer assim. Então as pessoas acabam se organizando ali, independente de ter alguém ou não para fazer esse agendamento. Funciona muito bem. E acaba que as pessoas já criam amizade com o pet do colega.
Então, assim, já tem os pets famosos que todo mundo já brinca. Então, assim, cria esse ambiente de vamos dizer assim, de família muito forte. Uma iniciativa interessante, no mínimo, curiosa, né? Simone, me diz uma coisa. Se você pudesse dizer como é o líder ideal para Mars, ou perfeito, ideal ou perfeito, aí o adjetivo fica contigo. Como que seria esse líder? Nossa, eu acredito que o líder ideal é aquele que, baseados nos nossos 5 princípios, okay, né? Porque para mim eu acho que, de novo, a cultura tem que estar muito... Você tem que estar muito ligado à cultura. Então, assim, baseado nesses 5 princípios, consegue entender quais são as necessidades do negócio, desenvolver pessoas. Então, assim, você entende a necessidade, entrega negócio, desenvolve pessoas, para que você possa atingir a estratégia da companhia. Das competências que a Mars hoje tem no seu modelo para desenvolvimento da liderança, qual é a mais desafiadora? Eu acho que é justamente essa questão da visão estratégica, né? Eu acho que é justamente a desafiadora de você conseguir estar no dia a dia operacional, mas você ter essa visão estratégica para entregar o resultado que a gente precisa. É a capacidade de olhar além. Além, porque eu acho que hoje em dia no mundo do negócio, se você deixar, você fica muito focado no curto prazo, né? Você fica muito focado no entregar aquilo que você precisa no resultado do mês. Então eu acho que o grande desafio hoje é como é que sim você entrega o resultado do mês, porque senão não tem mês seguinte, mas você consegue olhar além, consegue olhar o que a gente precisa lá pra frente. Nós temos falado com vários entrevistados aqui no programa sobre o desenvolvimento de talentos, a retenção de talentos, sobre tornar a companhia atraente para quem está fora querer entrar, para quem está dentro não queira sair. Mas um ponto que a gente não pode ignorar e que é importante perguntar, e eu tenho trazido sempre essa pergunta para os entrevistados, é: de um lado nós temos os talentos, nós temos esses que muitas vezes estão entrando no mercado de trabalho agora, estagiários, trainees, enfim, não importa o nome que a gente dê para esse colaborador. Mas numa outra ponta nós temos aqueles entre 40 e 50 anos. Como é que a Mars olha? A gente já sabe como é que ela olha para os talentos. Como é que ela olha para esse público de 40 a 50 anos? Eu acho que para a gente o importante é ter diversidade de talentos. Então, assim, tanto o público de 40 a 50 anos como o público jovem são talentos que a gente quer ter na organização. Então, hoje a gente não faz essa diferenciação em termos de só vou contratar pessoas de 40, 50, só vou contratar jovens. Eu vou contratar o melhor pessoa, o melhor talento para a minha organização. Então, hoje a gente trabalha de uma maneira muito natural isso e a gente incentiva muito a questão da diversidade. Então, vocês não estão preocupados com a idade. Não é essa questão, é a competência, a habilidade. É a competência, a habilidade. Okay. Em momento algum a gente fala... só vou contratar jovens, eu só vou contratar pessoas mais velhas. Depende da competência, da habilidade, do perfil para aquela vaga que a gente vai contratar. Se nós analisarmos o talento e analisarmos esse entre 40 e 50 anos, você consegue traçar o que é mais comum encontrar no jovem talento e naquele, vamos chamar de talento também, mas não tão jovem assim, entre 40 e 50 anos? Eu acho que a gente consegue ver a diferença, né? Eu acho que a experiência, a idade, traz muita maturidade, né? Que é muito importante para um negócio. Então, eu acho que você consegue ver essas diferenças, sim, e você consegue balancear no seu negócio ter os dois perfis. Então, sim, você vê a diferença e eu acho que os dois contribuem muito para o negócio. São complementares, né? Não posso olhar só para o talento e não posso olhar só para a maturidade. Eu tenho que fazer a junção. Exatamente. Dessas eu acho duas. Que eles super se complementam e eu acho que são muito importantes para o negócio. Simone, muito obrigado pela entrevista e por participar aqui do Foco em Gestão. Eu que agradeço. Você já sabe qual é a importância do trabalho do coach dentro de uma empresa? É fato que o processo de coaching está se tornando tão essencial na vida das empresas que muitas criaram processos para que seus funcionários recebam esse tipo de acompanhamento. Confira agora na nossa reportagem. A correria e a pressão no trabalho fazem com que os profissionais, muitas vezes, não enxerguem suas habilidades no mundo corporativo e até mesmo na vida pessoal. No passado, algumas empresas só se preocupavam em desenvolver o time e não o indivíduo. As companhias estão mudando. Valorizando cada vez mais o individual de seus colaboradores, muitas delas passaram a investir no coaching. A metodologia trabalha o desenvolvimento pessoal e profissional, com gestores muito mais preparados para liderar os seus times e funcionários trabalhando muito mais engajados. Aqui, todos os gestores, a partir do nível gerencial, têm a oportunidade de conhecer e participar do processo de coaching. As sessões são indicadas quando há promoção ou aumento de responsabilidades. Nesses casos,
O processo tem a duração de 20 semanas, com encontros de cerca de 1 hora e meia. A aplicação da metodologia começa com uma sessão de alinhamento entre RH, coach e profissional. Neste primeiro encontro, são analisados os principais pontos a serem trabalhados. A gente faz uma avaliação de competências no início do processo e aplica essa mesma avaliação no final do processo, para que a gente consiga tangibilizar um pouco do resultado que o processo trouxe em termos de desenvolvimento. Dali para frente, o coach contratado pela companhia tem total liberdade de conduzir cada sessão da forma que mais agradar ao coach, como são chamados os colaboradores que passam pelo processo. Não dá para o RH achar que ele pode ser o coach dentro da companhia. Você pode usar até as técnicas para elaborar um diagnóstico de área, até quando acontece uma dúvida de um funcionário, você usa o que você aprendeu como coach. Isso é fantástico, mas para ser o coach dentro da companhia, eu acho que o resultado pode ser pouco efetivo. Porque o olhar ainda do colaborador quando fala com o RH é sempre pensando no processo de avaliação. Ah, é o talent review, é o meu processo de meta, é a minha promoção. E quando o coach vai nesse teor, ele não sai na essência, ele não vai ter o resultado que ele pode trazer de verdade, quando é feito por um consultor de fora. Mas, afinal, o que o coaching traz de tão positivo para os profissionais? O método promove, principalmente, o autoconhecimento e a inteligência emocional, facilitando a comunicação e o entendimento, características essenciais para um bom líder. Passei pelo processo de coaching no meio do ano passado, quando eu tinha acabado de assumir a posição de gerente dentro da Aon. Foi um processo que a Aon me proporcionou para aprimorar minhas competências e assumir esse papel de líder dentro da unidade que eu assumi. Através do processo de coaching, eu aprimorei meu autoconhecimento e isso me trouxe competências que ajudaram a desenvolver o time. Através de feedbacks constantes, através do aprimoramento da autonomia do time em relação aos desafios e resultados que eles precisam atingir, com meu suporte, evidentemente, mas por eles mesmos. Um estudo recente mostrou que empresas que passaram a utilizar o coaching como parte de seus treinamentos conseguiram registrar um aumento de 43% na satisfação dos clientes externos. Internamente, esse número chegou a 38%. A mudança provocada pelo processo melhora o posicionamento do líder e ajuda na integração com o time. A grande vantagem foi percebida pelo time e o feedback que o time me deu é que prova que realmente o coaching fez grande diferença no processo com o qual eu lidava com as pessoas. Eu sempre tive um time grande, acabei tendo um time maior ainda e eu tive um feedback muito positivo em relação a todo esse time, nesse sentido de saber ouvir, fazê-los fazer em vez de fazer por eles, ensinar, não trazer respostas para eles, mas perguntar para eles cada vez que eles vinham com uma coisa para mim, como você faria, como seria legal, e acho que isso é que foi bacana, desenvolver o time, eu aprendi a desenvolvê-los cada vez mais. Mas essas transformações não ficam restritas ao ambiente de trabalho. Na vida pessoal, todo o aprendizado sobre si mesmo que o coaching possibilita também traz muitos benefícios. O que a empresa proporcionou para mim é um presente, vai ficar para sempre para mim e eu cresci muito com isso. O crescimento pessoal é uma coisa incrível e que no final do dia reflete na empresa, porque eu estou aqui dentro, então como eu cresci, como eu mudei, isso está aparecendo na empresa, isso está sendo visível para os outros. O retorno, mais do que positivo, tem sido comum e só comprova as mudanças profundas que o coaching vem gerando nos colaboradores. Teve um feedback muito especial, sim, que a gente recebeu. Que foi o quanto o processo impactou a vida da pessoa. Eu recebi até um porta-retrato que fica na minha mesa, que não tinha uma foto, mas tinha uma frase. O sentido era muito assim, obrigada por ter contribuído na minha transformação. Com o crescimento pessoal e profissional dos colaboradores, a empresa só tem a ganhar. O coaching amplia a visão de mundo dos funcionários, reforça suas principais características e ajuda a desenvolver aquelas que não eram tão destacadas. Preparados para o mercado, eles só terão a acrescentar à companhia, engajando a si mesmo e ao time na busca pelo sucesso. A presença do coach dentro da empresa pode dinamizar a melhora do desempenho de seus colaboradores. Esse acompanhamento mais próximo tem o potencial de resolver questões de maneira prática e eficiente. Mas é bom lembrar também que o coaching é feito por etapas, sem pressa, com muito planejamento. Uma coisa é certa, tanto nas empresas como na vida pessoal, a atividade de coaching tem se mostrado fundamental para o aprimoramento das habilidades individuais,
desenvolvimento de competências e o cumprimento de metas, tanto profissionais como pessoais. E a seguir, vamos conhecer dois executivos que, apesar das aparências, são bem descolados e que possuem paixões paralelas ao trabalho que fogem à regra. Eu também vou falar no quadro Que, Quando e Como sobre um tema essencial para uma boa liderança. Eu estou falando sobre assertividade. Aguarde só um pouquinho, que o Foco em Gestão volta já já. A SLAC é o maior centro de treinamento e pesquisa em coaching da América Latina. Com mais de 15 anos de experiência, somos líderes de mercado, com profissionais renomados e metodologia exclusiva. Conquiste sucesso na vida pessoal e profissional com os treinamentos da elite do coaching no Brasil. O Espaço França é o mais moderno centro de eventos da América Latina. Organização, conforto, comodidade e experiência personalizada com sofisticação e requinte para eventos corporativos. O Espaço França conta com 4 diferentes salas. Aqui no Espaço França, o seu evento será realizado com qualidade e sucesso. Venha conferir! Imagine o que você faria se pudesse escolher como começar o seu dia, onde trabalhar. Imagine se você pudesse ter mais tempo. O que você faria? Viva a vida. Vita Fine. Estamos de volta com o quarto e último bloco do programa Foco e Gestão. As aparências enganam. Por trás de um executivo engravatado e sisudo, pode haver um roqueiro ou um apaixonado por velocidade e aventuras sobre duas rodas. Nossa reportagem foi conhecer dois profissionais dedicados que cultivam paixões nada convencionais. Vamos ver agora? Aceleradas bruscas, derrapadas em alta velocidade, manobras arriscadas, frio na barriga. Você já pensou em mergulhar de cabeça naquilo que mais ama fazer na vida? Ter um hobby significa praticar qualquer atividade com uma certa regularidade e por pura diversão. Mas algumas dessas práticas são um pouco mais ousadas do que outras. Quando encontramos um líder em seu ambiente de trabalho, nem imaginamos o que ele faz de diferente enquanto está fora do ambiente profissional. Alguns deles enfrentam situações extremas, como pular de aviões em pleno movimento, enquanto outros preferem esportes radicais como surf ou literalmente voar sobre duas rodas no motocross. O dia a dia de publicidade te demanda muito, você fica muito estressado, é um dia a dia muito corrido. Então eu extravaso um pouco no final de semana quando eu vou surfar. Acho que a água salgada nada melhor para desestressar. E eu pratico motociclismo, já andei tanto em pista, em track days, quanto fazendo hoje em dia, praticando motocross e moto enduro. Então, acelerar lá descarrega a acelerada que você dá na semana, no dia a dia, no trabalho. Então, eu acho que você, depois de um final de semana de esporte, você consegue ter um equilíbrio, você consegue voltar com a cabeça no lugar e tudo que você tinha ali de estresse, você extravasa no acelerador ali, tortando cabo ou surfando, pegando algumas ondas para relaxar. O que é visto como um passatempo por muitos colegas, às vezes acaba se revelando uma forma especial de lidar com a rotina do dia a dia e buscar o autocontrole. É uma atividade que demanda bastante concentração, ao mesmo tempo você consegue esvaziar a cabeça, eu acho que essa é a parte mais legal, como ela demanda muito concentração, você consegue parar de pensar em trabalho, pensar em outras coisas, você esvazia realmente a mente, foca naquilo. Então acho que é isso que faz ela ser
além da adrenalina que ela te dispara, ela faz ela ser algo que te equilibra e te ajuda no dia a dia depois do trabalho. Em alguns casos, o gosto e o entusiasmo pelo hobby são tão fortes que ele acaba virando uma segunda ocupação. Paraquedismo para mim ele é uma paixão, né? Eu comecei no paraquedismo, skydive, né? Como a gente fala, há 10 anos, eu vou completar 10 anos agora. Começou como um hobby mesmo, uma atividade que eu buscava como lazer, né? E eu pratiquei como só lazer durante 7 anos, 6 anos, e depois que isso virou uma coisa profissional, eu passei a trabalhar como atividade profissional mesmo. Algumas atividades consideradas radicais podem nos mostrar outras perspectivas e tem muito a ensinar em termos de competências, como adaptação e resiliência. Como é uma coisa muito intensa, né, e é um risco, você traz isso para a sua vida profissional também, né? Pô, se eu me jogo do avião, esse problema do dia a dia é pequeno. Pô, eu me jogo a 4 km de altura. Esse problema para mim é pequeno, né? Então você passa a encarar as coisas que são, no dia a dia, às vezes parece que são grandes, né? Você começa a encarar de outra maneira, né? Você sai do domingo e fala, poxa, me joguei do avião, né? Um desafio enorme. Esse desafio do dia a dia do ambiente corporativo, você começa a encarar de outra maneira. Trabalhar o dia inteiro dentro de um escritório, às vezes é muito estressante. E viver no piloto automático não faz bem, nem para colaboradores e nem para os negócios. É por isso que deixar hobbies e atividades motivadas por gostos pessoais de lado é no mínimo um desperdício. Afinal de contas, além de inspirar, elas podem influenciar as pessoas a interagir com outras e terem novas ideias. Alguns passatempos podem realmente ser mais perigosos do que outros, mas manter o espírito aventureiro é imprescindível para a busca da saúde mental ou do sucesso no trabalho. Esses profissionais entenderam a importância de manter vivas as paixões de suas vidas. Não existe segredo. Se você tem uma paixão ou um hobby, não abandone a oportunidade de cultivá-los. Sempre devemos buscar atividades que nos motivem, coisas que nos inspiram. É bom para a cabeça, para a alma, para o corpo. São estímulos que permitem a todos nós a enfrentar o dia a dia da melhor forma e com uma boa energia. Chegou a vez agora do nosso quadro O Quê, Quando e Como. E hoje eu vou falar sobre assertividade. Nosso tema de hoje é assertividade. Ao ouvir a palavra pela primeira vez, associamos a algo que é feito corretamente e de maneira acertada. Mas na realidade, a assertividade tem outro significado. Está relacionada ao ato de expor uma ideia ou pensamento de modo claro e direto. Ou seja, pode ser traduzida como comunicar-se de maneira efetiva, argumentando seus pontos de vista sem deixar de considerar o daquele que o escuta. Ser assertivo é uma habilidade que muitos têm naturalmente, mas também é possível desenvolvê-la no decorrer da vida profissional e pessoal. Nesse processo, o coaching pode ser um grande aliado. A metodologia vai ajudá-lo a trabalhar o seu poder de argumentação e a forma de se expressar diante dos outros. Com autoconhecimento, você desenvolve autoconfiança e, consequentemente, uma postura cada vez mais assertiva. Comunicar-se bem envolve diplomacia e tato. Esqueça palavras agressivas ou imposições. Em uma negociação, o poder de convencimento e a exposição clara das ideias são muito mais válidas e efetivas do que palavras ríspidas,
faladas em um tom acima ou comportamentos passivos. O segredo da assertividade é o equilíbrio. Nem pesar a mão, nem aceitar tudo. Apenas ser o mais transparente, sincero e honesto possível ao se expressar. Conquistar seus objetivos com clareza, sejam eles concluir uma negociação, contra-argumentar algum ponto específico ou mesmo achar um meio-termo dentro de uma discussão. A assertividade é algo que deve acompanhá-lo em todos os momentos. Qualquer tarefa do trabalho ou do dia a dia pode ser feita de maneira mais tranquila se realizada de modo assertivo. Parece que não, mas isso evita um desperdício de energia tremendo e ainda garante muito mais vantagens para você, como a melhora da capacidade de expressão da imagem social, resolução de confrontos, melhora da capacidade de negociação e da autoconfiança. Isso sem falar na influência que a assertividade exerce sobre o desempenho e a produtividade. E como podemos conseguir nos comunicar positivamente em um mundo que exige respostas imediatas entre milhões de informações, decisões e competição acirrada? Como melhorar a assertividade? Expresse opiniões e ideias com segurança, de maneira firme e tranquila. Adapte a comunicação a cada pessoa. Entenda que todas são importantes, mas também são diferentes e que cada uma delas vai ter uma forma distinta de compreensão da sua ideia. O mesmo acontece no contato com diferentes culturas, gerações, crenças, estilos e experiências de vida. Utilizar a estratégia certa de comunicação facilita muito a expressão genuína. Invista no autoconhecimento para reconhecer seus talentos e limites. Controle o estresse e a ansiedade. Estabeleça uma estratégia para realizar a comunicação assertiva. E lembre-se, aceite que sempre vão surgir barreiras e reações ao comportamento assertivo. Aprenda a dizer não. Por meio do diálogo sincero e objetivo, é possível encontrar soluções inovadoras no trabalho e na vida. Você confere agora, aqui no Foco e Gestão, as principais novidades em cursos de coaching pelo Brasil. O Professional Coach Certification da Sociedade Latino-Americana de Coaching vai acontecer entre os dias 7 e 10 de agosto nas cidades de Curitiba, Rio de Janeiro, Maceió e São Paulo. Não perca a oportunidade. O Foco e Gestão está terminando agora. Muito obrigado por sua audiência e pela participação em nossas redes sociais. Envie sua mensagem, também escreva para nós. Um ótimo fim de semana a todos. A gente se encontra novamente no próximo sábado, às 9 da manhã, aqui na Record News. Até lá!